Vai dar no vídeo do Chris, né? Mas essa borboleta acabou de nascer e agora nós vamos plantar um morango, certo, Cris? Uhum. Então vamos lá. O Chris agora vai plantar um moranguinho, certo? Uhum. Isso. Cadê, Chris? Você acredita? Tá. Então, nosso escoteiro aqui da família vai plantar um pé de morango, né? E nós vamos mostrar lá a terra que a gente está trabalhando para fazer. O que mesmo, Cris? Compostagem. Isso, que bacana. Prontinho? Prontinho, é isso aí. Então, essas são as folhas que a gente tem aqui em casa, certo? Que ficam debaixo da árvore. Que as pessoas queimam, né? Ou jogam fora. Normalmente queima, né, Cris? Uhum. Então, e aí a gente faz o que mesmo que a gente faz? Então, porque aí a, a gente tem uma terra orgânica e rica. Olha quantos que tem aqui pra gente tirar, olha. E o Cris tá aqui, olha. Essa semana para isso, né, Cris? Uhum. Isso aí. Então, essa aqui é o lugar que a gente colocou, né? Folha. É isso mesmo, Cris? Folha e terra por cima. Então a gente já tem esse, esse essa terra já sabe aquela terra que a gente compra de saquinho então nós mesmo fazemos a nossa ó. todas aqui ó depois que ela tão né que a folha seca apodrece a gente já coloca aqui no tambor que aí a gente tem terra joinha para plantar certo Cris? Certo. Gravando seriamente, né? E pareceu um estrupiço, né? Mas tudo bem. <laughs> ó psiu. Então vamos lá, vamos lá, sério, menininho. Esse é o Christopher, então a gente vai falar, a gente já estava mostrando a história das folhas secas, né, Cris? Uhum. Então é só de folha seca que a gente pode fazer? Não. A gente pode usar os restos de alimentos para fazer adubo. É. Ele acabou de plantar um, um pé de morango. O Cris também, bem pequenininho, não sei, acho que ele tinha uns oito anos, plantou uma jabuticaba, que ele já colheu a jabuticaba que ele plantou, né? Sim. Já Sim. deu Sim. fruta. Então, o, o, o qual o conselho que você tem para dar aí para os meninos que estão na sua geração, Cris? O conselho: plantem. Porque no futuro isso será necessário? Isso. E tem uma coisa também: que se você não gosta de plantar, seja muito inteligente para pagar para quem faz e, fazer. Exatamente, né? Então hum. é isso aí, Cris. Muito obrigado. Esse é o Christopher, né? É isso aí, Cris. Ah, eu com o Cris a gente tinha terminado lá uma coisa muito importante que é o adubo, né, Cris? É. Só que a gente lembrou também que, que tem uma coisa também super mega importante que a é. A influência das luas nas plantações. Isso! Oh, o menino vai virar fazendeiro. Presta bem atenção. É então, Cris, para quem trabalha com madeira, qual lua que é legal a pessoa tirar a madeira? A minguante, porque. A lua cheia é pra, fica com as pragas. Isso. E também a seiva dela está onde mesmo? Na, na minguante? Na força, do, na força da raiz. Isso, então tá bom. E aí, o que, que acontece? As luas é, têm essa influência, nas, influência plantas. nas plantas por causa da seiva, é. né? Por causa da seiva. Então na tá bom. Isso, olha, o menino tá ficando... tá ficando... Pam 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 do pam pam tá bom? Então, Cris. Então agora, será que a gente esqueceu alguma coisa? Não, né? Não. Então tá. Então ele tá passando aqui uns dias aqui com a, com a Cristina, é, por acaso vó que chama Cristina, né? E agora ele vai ter bastante trabalho aqui, porque eu vou te dizer, é muita terra para ele cuidar. Vamos ver como é que ele vai sair. Bom, o importante é que ele aprendeu, né, Cris? Sim. A lua. O adubo, não é mesmo? Se amanhã, quando ele tiver feito uma faculdade, ele é, escolher um, o que ele vai fazer, pelo menos ele sabe de onde vem a comida dele que é importante, certo? Sim. Isso aí. Obrigado, Cris. É isso.